Achoo. Não dá pra liberar. Adeus. Pau, poucas armas, né, no modo multiplayer. Capitão Price, és tu? Mata-mata em equipe. Ameaças inimigas na AO. Armas pegando fogo. Fui deletado. Nem vi onde foi. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Alvo ele me trocando o pente. Lançando concussão. Recarregando.
granada lançada. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Estou sob fogo. Estou recarregando. Estou preparado para a vigilância. Estou recarregando. Isso aí. Cabeça erguida. Ataque só inimigo dos ares. Está seguindo alguém. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Inimigo no beco de trás. Plante aliado acima. Começando o barreto. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Derrubei um. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Contato. Veja o movimento. Escuta, por favor, eu vejo. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Inimigo na cafeteria.
gente tá esmagando eles. Continuem. Menos de um minuto. Tá seguindo alguém. Inimigo no restaurante. Trinta segundos. O tempo acabou. Corram. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Vitória! Excelente! Não espero nada menos! Mata-mata em equipe. Vocês estão autorizados a atacar todas as ameaças. Vamos à liderança. Recarregando. Você perdeu a liderança. Caralho, velho! Pacote de ajuda inimigo a caminho.
Alto! Inimigo perto do bosque. Recarregando. Preparando uma... Drone PM ativado. Não se mover! Inimigo perto do trilho do trem. Drone PM ativado. Alvo, vem aqui. Granada lançada! Estou usando confusão! Para de atirar em mim! Wilson, inimigo ativado. Logo atrás. Inimigo perto da chaminé. Ataque aéreo de precisão a caminho. Pessoal inimigo ativo. Fui atingido! Inimigo. Inimigo perto dos trilhos do trem. Inimigo perto do bosque. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Aguarde. Inimigo na sala da caldeira. Vai na frente. Wilson, inimigo ativado. Inimigo perto das vagonetas. Não vi o cara ali. Pessoal inimigo ativo.
avançando por posição. Está perdendo. Vamos virar. Vante inimigo acima. Drone PM ativado. Menos um minuto. Você acabou, mas você não. De pé, soldado. Perdemos. Deixa ela, Arthur. Pensei que o teu grupo tava mutado, velho. Jogando com um pouco de arma diferente, né? Dominação. Capture e defenda as posições de operação para frente. Protegendo Alfa. Alfa segurado. Hostis e Bravo, vai. Contato. Os inimigos estão com Bravo. Bela kill. Vante aliado acima, começando varredura de radar. Assegurando o carro.
Recarregando. Inimigo. Fragmentação lançada. Parada. Inimigo no pátio. Clarão lançado. Fragmentação lançada. Inimigo perto da empilhadeira. Aviso, ataque aéreo. Clarão lançado. Bravo. Armando uma Claymore. Hostis em casa. Inimigo, canteiro de obra. Inimigo acima. O inimigo tem todos os objetivos. Retomem esses pontos. Inimigo no pátio. Protegendo o Alfa. Inimigo a caminho, mais rápido. Estamos tomando Bravo. Tomamos Alfa. Lançando o Molotov. Estão precisando de você em A. Band R amigo aqui. Está em Charlie, no aguardo. Inimigo possui dois objetivos. A gente está em Charlie, no aguardo. Estamos defendendo Charlie. Perdendo Charlie. Inimigo, perdemos ele. Assegurando Bravo. Caralho! A gente tá em Bravo, no aguardo. Tem dois objetivos. Continuem atacando eles. Lançando concussão. Recarregando. Estão precisando de um inimigo acima.
Inimigo no armazém. Vante inimigo acima. Ajude sua equipe em B. A gente está em Charlie. Eu aguardo. Os inimigos estão com Bravo. Seguido. Inimigo no container. A gente está em Bravo. No aguardo. Inimigo no escritório. Tomamos Bravo. Essa equipe, cara! Radar pessoal inimigo nos ares. Está seguindo alguém. Ô, louco! Pacote de ajuda inimigo a caminho. A gente tá comendo poeira, mas não precisamos de você já. Não precisamos de você. Estamos tomando Charlie. Jogando granada. Não mais. Não precisando de você já. Cuidado pra onde você estamos atira. Estamos com todos os objetivos. Perdemos A. Preciso de reforço em Bravo. Inimigo no pátio. Dispersão aliado iminente. Hostis estão tomando Bravo. Inimigo no canteiro de obra. Temos dois objetivos. Perdemos mais uma. Mas você não. Jogou muito, cara, hein? Acho que hoje eu vou jogar até meio-dia. A partir da manhã eu vou jogar até meio-dia. Vou até fazer uma hora de live aqui. Aí de tarde eu vou pegar um jogo só pra jogar. Normalmente acho que vai ser o Warzone ou o Battlefield 5 ou 4. Eu vou pegar mais à tarde.
Aí eu vou cacionar, acho que vou ficar só em alguns... Na live de tarde eu vou tentar ficar em um jogo só. Corre, pula, caramba. Ah, é boa aqui, hein? Estamos defendendo por nada. Pra baixo. Eu tô contigo. Protegendo o Alfa. Tô louco. Para! Eu tô contigo. Bande inimigo acima. Inimigo no armazém. Bande aliado acima. Começando. Eu não sei nessas miras, hein, velho. Me acredita. É o seu personagem não tá jogando, sabe? Eles têm dois objetivos. Estão atacando eles. Hostil estado, vai. Porra! Contato! Assegurando o Charlie. Isso aí. Cabeça. Defendendo o Charlie. Perdendo o B. Os inimigos estão com Bravo. Toda
Alfa. Inimigo possui dois objetivos. Retomem eles. Ataque aéreo de precisão inimigo. Assegurando Alfa. Capturamos Alfa. Nossa, essa partida eu tô morrendo pra caralho, hein, velho. Estamos com todos os pontos. Defendam. Estão precisando de vocês, C. Tente recarregar. Perdemos Charlie. Ajude sua equipe em A. Inimigo a caminho, mais rápido! Levando tiro aqui! Os inimigos estão com Alfa! Tô recarregando! Recarregando! A gente está em Charlie, no aguardo! Aqui acabou pra você. Charlie, melhorar. Os inimigos estão com Bravo. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Protegendo A. Eles têm dois objetivos. Continuem atacando eles. Alfa segurado. Cuidado, estão precisando de você em C. Vante inimigo acima. Os inimigos estão voltando. Atendida! Atendida! Lançando condição. Fragmentação lançada. Protegendo B. Lançando concussão. Caramba, velho, não mata, velho, esse personagem. Eles têm dois objetivos. Atacando eles. Os caras são muito bons, velho. Que é a saideira, viu? A gente está em charge. Agora, hostil derrubado. Protegendo C. Protegendo B. Saideira da partida, na verdade. Da manhã. De tarde tem mais. Só que é outro jogo. Inimigo no armazém. Vante inimigo acima. Bora almoçar e partir pra o... BF ou Warzone. Estamos no chão, mas na luta. Vamos lá. Ah,
recarregando. É isso aí, galera. Ainda não fiz uma hora, deixa pra lá. Acho que isso. Aqui foi bonito. Eu não sei porquê, mas. Apertei uma pra amortecer todos. Caralho. O jogo meio zoado. Vou dar uma olhada nas minhas armas aqui. Essa mira aqui mesmo. Quase todas as lentes. Essa arma aqui não merece ser. Não vira aquela lente, não. Tá bom de mexer por hoje. E galera, vou finalizar a live por aqui, beleza? Finalizando mais uma live aqui, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar o like na live, like no vídeo aí pra você que tá assistindo pelo YouTube. E pra você que tá assistindo ao vivo aqui na Twitch, muito obrigado pela presença aqui de vocês, beleza? Agora eu vou dar uma parada pro almoço, né? Que eu tô gravando essa live aqui. Perto na hora do almoço. E depois lá de tarde eu vou pegar um jogo. Somente um para jogar a tarde toda, beleza, galera? Pessoal, por motivos técnicos eu acabei não conseguindo fazer live de tarde, beleza? Então, vou ficando por aqui. Até mais. Não se esqueça de se inscrever no canal para você que está assistindo pelo YouTube, pelo modo estreia do YouTube, beleza? Então, galera, tô ficando por aqui. Até mais. Valeu, falou e fui!